mundo reclamando da conta de luz e Rafael conseguiu zerar o consumo sem desligar um só aparelho. É que na casa dele a maior parte da energia vem do sol. Os 10 painéis fotovoltaicos, cada um com capacidade para captar 2.500 watts de energia por dia, passam por um conversor ligado diretamente no quadro de distribuição da casa, que também recebe a energia da rede. O céu hoje está assim nublado e a gente também está entrando no período do inverno, quando a luminosidade é menor. Por isso, a vantagem de devolver a energia excedente ao sistema da concessionária. Os créditos gerados fazem com que a energia que sobra lá no verão possa ser consumida agora no inverno. A rede da concessionária funciona como as baterias, né? O que é uma grande vantagem, porque baterias têm vida útil curta, a gente está acostumado, né, com celular que dura uns anos e começa já a não funcionar mais. E aí, assim, sem bateria nenhuma, a gente consegue gerar no momento e utilizar num segundo momento. O investimento, no entanto, foi alto, R$16 mil. Mas a responsabilidade com o meio ambiente já garante agora alguns planos de luxo em tempos de energia elétrica tão cara. No verão, como a nossa instalação é recente, ainda não deu para aproveitar ao máximo, né? De deixar o ar-condicionado ligado sem culpa, mas é só esperar esfriar um pouquinho mais, a gente vai ligar ele no quente e aproveitar. O Rio Grande do Sul, se nós compararmos com o Brasil, ele não é um dos melhores estados, mas se compararmos com o polo de geração de energia fotovoltaica, que são países europeus, nós temos uma qualidade melhor do que eles. Nos enquadramos aí entre o terceiro e quarto maior estado do Brasil com potencial de geração de energia. Isso fica muito claro mostrando a quantidade de investidores que vêm até o estado e ficam muitas vezes esperando as licenças para conseguir se instalar e participar dos leilões. As fontes alternativas, como a eólica e a solar, são consideradas complementares no plano energético gaúcho. Hoje o estado produz só 40% do que consome. Não falta porque o sistema de abastecimento é nacional, mas a intenção do plano é medir o potencial e a necessidade energética por região, para incentivar novos investimentos em todo tipo de energia. Será mais fácil para que o agente que licencia, ele tenha condições de fazer um zoneamento prévio e o investidor tenha segurança de que aonde ele quer investir, ele terá com mais facilidade e agilidade a licença e naqueles lugares que não tem potencial, que não se tente buscar o impossível. Né? Pois o potencial também pode estar dentro da própria empresa. Pesquisadores da URGS estão gerando energia a partir do que sobra no processo dos curtumes. Por isso, são duas vantagens ambientais. É que o resíduo do curtimento, que contém metais pesados como cromo, mesmo com o tratamento de descarte em aterros controlados, continua se transformando. A gente tem que olhar isso de uma forma positiva. Bom, se ele pode ser biodegradável, se ele pode ser transformado dessa forma, então vamos fazer isso. Nós vamos potencializar isso, né, procurar as melhores condições e saber dar uma valorização energética para esse resíduo. Na fase de laboratório, os pesquisadores colocaram o lodo coletado no aterro do curtume em um biorreator, junto com uma solução que representa o ambiente ideal para o desenvolvimento dos micro-organismos que produzem o metano. Estes mesmos micro-organismos foram isolados. O objetivo é, no processo de escala, potencializar a produção do biogás. Eu vou colocar ele em uma super concentração. Não que um micro-organismo produza mais metano, mas que muitos micro-organismos que produzem metano estejam ali. Para a gente poder ter um biogás no final rico em metano, que vale a pena ir estudando a melhor condição nessa escala pequena, essa melhor condição vai ser adaptada para uma escala piloto, até chegar na escala industrial. Hoje, o tratamento dos efluentes do curtimento é bastante caro. O processo de produção do biogás diminui a quantidade do resíduo final gerado e ainda pode reduzir a conta de luz da empresa. A gente fez alguns cálculos já de quanto que se geraria desse gás. Ele seria suficiente para suprir entre 4% e 20% da energia consumida num curtume hoje. A pesquisa ainda vai levar alguns anos, mas é o tipo de aposta que alia necessidade à responsabilidade ambiental.